Cotistas do PIS têm até o dia 28 de setembro para realizar o saque nas agências da Caixa Econômica Federal. Só no Rio Grande do Sul são mais de 1 milhão e 600 mil beneficiados. Quem tem entre 57 e 60 anos só pode realizar o saque nas próximas 2 semanas. Pode sacar o PIS quem trabalhou na iniciativa privada até 4 de outubro de 1988. O saque, que antes era só para quem tinha mais de 70 anos, agora está sendo estendido para quem tem a partir de 57. Para evitar filas, é possível conferir se há valores a receber antes mesmo de procurar uma agência da Caixa. Faça a consulta no site da Caixa, tem um site específico, que é caixa.gov.br/cotaspis. Tem o 0800, que é o 0800-726-0207, e tem o aplicativo Caixa Trabalhador. Então, o primeiro passo é consultar, e nesses canais é possível verificar, se tem um saldo, né, de cotas do PIS. Tendo verificado a existência do saldo, se dirige a uma agência da Caixa para liberar o pagamento. Os pagamentos começam em 14 de agosto para todas as idades. Quem tem mais de 60 anos ou é aposentado, pode sacar a qualquer momento. É o caso desse bancário. Ainda hoje, ainda li uma pesquisa do endividamento das pessoas, né, funcionários públicos, tanto estaduais como federais, né, a situação econômica é que faz isso. Tu vai usar isso para pagar dívidas? Para pagar dívidas, sim. No Banco do Brasil, o pagamento é do PASEP, para os trabalhadores de instituições públicas. Esse é o jovem Iago Machado. É nas pistas de bicicross que ele encontra a felicidade. Iago tem muito amor no que faz, e não foi à toa que ele acabou disputando o campeonato mundial e saiu de lá com a medalha de prata. Iago agora é vice-campeão do mundo. A gente quer buscar um ranking mundial, para em 2020 representar o Brasil nas Olimpíadas. E no ano que vem, o Iago vai passar a disputar a categoria Championship, o que vai fazer com que ele passe a ser um piloto profissional.